Vós que tendes sede, vinde às águas. Vós que não tendes com que pagar, vinde e bebei com alegria. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos no amor de Cristo. Hoje, terça-feira da quarta semana da Quaresma. Vamos pedir especialmente por esta Santa Missa, pedir graças especiais para todos aqueles que estão sofrendo neste momento desse vírus do coronavírus. Vamos pedir graças especiais para todos aqueles que são os médicos, os enfermeiros, aqueles que estão atendendo aos mais necessitados e que sofrem neste momento. Peçamos a Nossa Santíssima Mãe que os proteja, que os ajude, que lhes dê coragem, sobretudo. Que lhes dê muita fé para aguentarem essas provações todas, mas com a esperança de que, como diz São Paulo, nada nos acontece. Deus não permite que nada aconteça aos bons que não seja para o próprio bem de suas almas. Irmãos e irmãs, reconheçamos as nossas culpas para celebrarmos dignamente os santos mistérios. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso, e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço a Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tem de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo tem de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tem de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Ó oh Deus, que a fiel observância dos exercícios quaresmais prepare o coração dos vossos filhos e filhas para colher com amor o mistério pascal e anunciar ao mundo a salvação por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da profecia de Ezequiel. Naqueles dias, o anjo fez-me voltar até a entrada do templo, e eis que saía água da sua parte subterrânea na direção leste, porque o templo estava voltado para o oriente. A água corria do lado direito do templo, ao sul do altar. Ele fez-me sair pela porta que dá para o norte, e fez-me dar uma volta por fora até a porta que dá para o leste onde eu vi a água jorrando do lado direito. Quando o homem saiu na direção leste, tendo uma corda de medir na mão, mediu quinhentos metros e fez-me atravessar a água. Ela chegava-me aos tornozelos. Mediu outros quinhentos metros e fez-me atravessar a água. Ela chegava-me aos joelhos. Mediu mais quinhentos metros. E fez-me atravessar a água. Ela chegava-me à cintura. Mediu mais quinhentos metros e era um rio que eu não podia atravessar. Porque as águas haviam crescido tanto que se tornaram um rio impossível de atravessar, a não ser a nado. Ele me disse: Viste, filho do homem? Depois fez-me caminhar de volta pela margem do rio. Voltando, eu vi junto à margem muitas árvores, de um e de outro lado do rio. Então ele me disse: Estas águas correm para a região oriental, descem para o vale do Jordão, desembocam nas águas salgadas do mar, e elas se tornarão saudáveis. Onde o rio chegar, todos os animais que ali se movem poderão viver. Haverá peixes em quantidade. Pois ali desembocam as águas que trazem saúde, e haverá vida onde chegar o rio. Nas margens junto ao rio, de ambos os lados, crescerá toda espécie de árvores frutíferas. Suas folhas não murcharão, e seus frutos jamais se acabarão. Cada mês darão novos frutos, pois as águas que banham as árvores saem do santuário. Seus frutos servirão de alimento e suas folhas serão remédio. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Salmo responsorial: Conosco está o Senhor do universo, o nosso refúgio é o Deus de Jacó. O Senhor para nós é refúgio e vigor, sempre pronto, mostrou-se um socorro na angústia. Assim não tememos se a terra estremece. Se os montes desabam caindo nos mares. Conosco está o Senhor do Universo. O nosso refúgio é o Deus de Jacó. Os braços de um rio vêm trazer alegria à cidade de Deus, à morada do Altíssimo. Quem a pode abalar? Deus está no seu meio. Já bem antes da aurora, ele vem ajudá-la. Conosco está o Senhor do Universo. O nosso refúgio é o Deus de Jacó. Conosco está o Senhor do Universo, o nosso refúgio é o Deus de Jacó. Vinde ver, contemplai os prodígios de Deus e a obra estupenda que fez no universo. Conosco está o Senhor do Universo, o nosso refúgio é o Deus de Jacó. Aclamação do Evangelho: Glória a vós, Senhor Jesus, primogênito dentre os mortos. Criai em mim um coração que seja puro, dai-me de novo a alegria de ser salvo. Glória a vós, Senhor Jesus, primogênito dentre os mortos. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São João. Houve uma festa dos judeus e Jesus foi a Jerusalém. Existe em Jerusalém, perto da Porta das Ovelhas, uma piscina com cinco pórticos, chamada Betesda em hebraico. Muitos doentes ficavam ali deitados, cegos, coxos e paralíticos. De fato, um anjo descia de vez em quando e movimentava a água da piscina. E o primeiro doente que aí entrasse, depois do borbulhar da água, ficava curado de qualquer doença que tivesse. Aí se encontrava um homem que estava doente havia trinta e oito anos. Jesus viu o homem deitado e, sabendo que estava doente há tanto tempo, disse-lhe: Queres ficar curado? O doente respondeu. Senhor, não tenho ninguém que me leve à piscina quando a água é agitada. Quando estou chegando, outro entra na minha frente. Jesus disse: Levanta-te, pega na tua cama e anda. No mesmo instante, o homem ficou curado, pegou na sua cama e começou a andar. Ora, esse dia era um sábado. Por isso, os judeus disseram ao homem que tinha sido curado: é sábado, não te é permitido carregar tua cama. Ele respondeu-lhes: Aquele que me curou disse: Pega a tua cama e anda. Então lhe perguntaram: Quem é que te disse? Pega a tua cama e anda. O homem que tinha sido curado não sabia quem fora, pois Jesus se tinha afastado da multidão que se encontrava naquele lugar. Mais tarde Jesus encontrou o homem no templo e lhe disse: Eis que estás curado, não voltes a pecar, para que não te aconteça coisa pior. Então o homem saiu e contou aos judeus que tinha sido Jesus quem o havia curado. Por isso os judeus começaram a perseguir Jesus, porque fazia tais coisas em dia de sábado. Palavra da Salvação. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Em meio a toda essa crise do coronavírus, que vai agraçando em toda a humanidade, vai estendendo por toda a humanidade e afligindo a tantos e tantos corações, talvez. Já alguns daqueles que agora me veem, que me escutam, que uh, participam desta missa via internet, talvez alguns desses já tenham alguns familiares afetados pelo coronavírus. Diante de toda essa pandemia, qual é a atitude que nós devemos tomar como católicos, como pessoas, como homens, mulheres de fé? Claro que devemos nos preocupar pelo estado físico de nossos seres queridos. Claro que devemos procurar todos os recursos possíveis da medicina para curá-los, para trazer-lhes alívio, mas sobretudo, sobretudo, devemos nos voltar para Deus. Devemos nos voltar para a sua Santíssima Mãe, que é também nossa mãe. Devemos pedir o auxílio dos céus. Devemos, como diz Jesus, a esse coxo aqui do evangelho, devemos paralítico Devemos dizer não pequeis mais, ou seja, devemos procurar a nossa mudança de vida, devemos procurar com uma conversão interior, conformarmos a nossa vida segundo os desejos de Deus. Isto é o mais importante, porque cedo ou tarde todos nós morreremos. Claro que devemos desejar viver tanto quanto Deus deseja para nós. Devemos desejar fazer o bem na terra tanto quanto Ele deseja para nós. Mas, sobretudo, devemos pensar naquilo que Ele nos prepara na eternidade. Devemos ter confiança na ajuda dEle, na ajuda de Nossa Senhora. Devemos pedir graças especiais. A primeira leitura nos fala desse rio de águas caudalosas. Que águas são essas? Essas águas são o símbolo de um oceano imenso da bondade de Deus que se derrama sobre nós, que são as graças que Ele cria para todos nós. Graça que é uma participação na vida dele. Aqui já na terra, Ele nos dá esse dom preciosíssimo, que é já pela fé participarmos da vida dele. Mas Ele prepara algo muitíssimo maior para todos nós no céu, na eternidade. Que é o vê-lo face a face, é o contemplá-lo face a face. Aquele para o qual nós fomos criados é vê-lo, é possuí-lo por toda a eternidade, e aí sim é termos a felicidade infinita de tê-lo como nosso prêmio. Ele mesmo disse, Jesus nos disse no Evangelho: Eu serei eu mesmo a vossa recompensa demasiadamente grande. Então, em meio as turbulências da vida em meio às provações em meio às pandemias em meio às dificuldades todas as provas todas da vida nós devemos sobretudo ter muita serenidade termos muita confiança estarmos com os olhos voltados para Deus para Nossa Senhora para os anjos para os santos de nossa devoção pedindo ajuda dos céus porque é de lá que nos vem o conforto é de lá que nos vem a proteção é de lá que nos vem a energia para enfrentarmos todas as dificuldades. Não foi isto que fizeram todos os nossos antepassados na fé? Quantas epidemias, quantas dificuldades, guerras, quantas a peste bubônica, a febre espanhola, quantas e quantas epidemias no passado afligiram os católicos? Qual foi a resposta deles? A fé. Então, devoção ao Santíssimo Sacramento, devoção à Nossa Senhora, unirem-se mais a Deus. Ou seja, é na união com Deus que nós recebemos as forças e a proteção para enfrentarmos todas as dificuldades da vida. Pensamos nessa Santa Missa, peçamos a Nossa Senhora, peçamos a Jesus que dentro de poucos minutos se fará realmente presente em corpo, alma. Sangue e divindade sobre esse altar, pensamos a Ele esta força, essa energia, e pensamos que na hora da comunhão, que infelizmente só o Padre a receberá, aqueles que me veem não terão a possibilidade de recebê-lo sacramentalmente, de recebê-lo em corpo, sangue, alma e divindade, como o Padre o receberá. Entretanto, podemos recebê-lo espiritualmente. Pedir que Ele venha espiritualmente a nossos corações. Pedir que Nossa Senhora o traga a nossos corações, que ele nos conforte, que ele nos purifique, que ele nos una mais plenamente a Ele. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Sejais Senhor Deus do universo, pelo pão que recebemos de vossa bondade, fruto da terra e do trabalho humano, que agora vos apresentamos e para nós se vai tornar pão da vida. Bendito seja Deus para sempre. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo vinho que recebemos de vossa bondade, fruto da videira e do trabalho humano, que agora vos apresentamos, e que para nós se vai tornar vinho da salvação. Bendito seja Deus para sempre. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Nós vos oferecemos a Deus os dons que nos destes para que esses sinais que manifestam vossa solicitude para conosco nesta vida sejam um remédio para a vida eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e todo-poderoso, por Cristo, Senhor nosso. Vós acolheis nossa penitência com oferenda à vossa glória. O jejum e a abstenência que praticamos, quebrando o nosso orgulho, nos convidam a imitar vossa misericórdia, repartindo o pão com os necessitados. Unidos à multidão dos anjos e dos santos, nós vos aclamamos, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso espírito fim que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Te ficar em nossa oferenda ao Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a Vossa morte e proclamamos a Vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do Vosso Filho, nós vos oferecemos, O Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na Vossa presença e vos servir recebeu o Senhor a nossa oferta e nós vos suplicamos que participando do corpo e sangue de Cristo sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazer de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos o Pai da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Dilo e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos Pai da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tenha piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos que neste mundo vos serviram a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso filho. concedemos o convite dos eleitos. por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós Deus Pai todo-poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. amém. Obedientes à palavra do Salvador e formados por seu divino ensinamento, ousamos dizer: Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome; venha a nós o vosso reino; seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu; o pão nosso de cada dia nos dai hoje; perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos as... e não os deixeis cair em tentação. Mas livrai-nos do mal. Amém. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vossa é o vosso reino, o poder e a glória para sempre, Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, Eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. dai lhes segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes convidados para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O Senhor é meu pastor, nada me falta. Em verdes pastagens me faz repousar. Ele me leva até águas tranquilas e refaz as minhas forças. Vamos pedir à Nossa Senhora, Mãe de Deus e Mãe Nossa, que ela se una à nossa ação de graças, que ela traga ao coração de cada um daqueles que agora, nesse momento, participam desta missa pela TV Arautos, que ela traga seu divino filho e que ela ali dê a ele todo o louvor e apresente a ele todas as nossas necessidades, todos os nossos desejos, todos os nossos pedidos, que ela seja a medianeira de todas as nossas, uh, todas aquelas graças de que nós mais necessitamos, que ela peça a seu Livro do Filho por cada um de nós, por nossas famílias, especialmente por todos aqueles que estão sofrendo no, no momento deste dessa pandemia em todo o mundo. E vamos cantar o um hino de louvor a ela nessa ação de graças. Ave Maria Gratia plena Dominus tecum Benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tuus Iesus Sancta Maria mater Dei Ora pro nobis pecatoribus, nunca nos mortis nostres. Amém. Oremos. Ó Deus de bondade, purificai-nos e renovai-nos pelo sacramento que recebemos. De modo que sejamos auxiliados hoje e por toda a nossa vida por Cristo Nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita dulce, du et spes nostra salve. Ad te clamamus exsules filii ebe, Ad te suspiramus gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tuis, nobis post hoc exilium ostende. O clemes, o pia, -o, -o, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix, ut igni efficiamur promissionibus Christi.